60% dos jovens de periferia sem antecedentes criminais já sofreram violência policial. A cada 4 pessoas mortas pela polícia, 3 são negras. Nas universidades brasileiras, apenas 2% dos alunos são negros. A cada 4 horas, um jovem negro morre violentamente em São Paulo. Pode melhorar as pessoas e também as pessoas podem melhorar. Futebol é uma esperança de todos, de uma criança sonhadora. Eu pensei em várias coisas, não só jogar bola, mas como ser bombeiro, empresário, ser gerente de banco. Custo tudo, praticamente pode tudo. Tudo. Aqui é um local muito propício a tudo dar errado. E esse projeto vindo para a comunidade ocupa a mente das crianças. Eu não tenho um filho pequeno aqui, mas eu tenho meus sobrinhos, tenho neto. Os filhos dos vizinhos também, que são nossos também, não deixa de ser.